comigo Márcio Pinheiro, um dos vencedores aqui dessa tarde de MMA no MMA Fight Club. Márcio, como é que foi pra você fazer uma estreia no Amador? Você que tem outra profissão, né? Você é segurança, inclusive tava trabalhando aí, intercalando treinos e trabalho. Como é que você vê a importância de ter um MMA amador ao invés de repente já te jogarem nos leões do profissional? Então, primeiramente eu quero agradecer cada um, quero agradecer o Sensei Magnum, que faço parte da equipe também, GFT, quero agradecer os meus corner, o Márcio Teles, o Acácio, toda a rapaziada da GFT. Então, é um dos primeiros eventos aqui feito pelo Sensei Magnum e um evento bom aqui para a nossa cidade, Guarulhos. Faz tempo que não tem um evento desse aí. A gente estava deixando a desejar em relação ao evento desse, evento bem organizado. Fico feliz também que, através desse evento aí, deu oportunidade para nós, para mim principalmente, que, como você acabou de falar, tive que intercalar, né? Sair do trabalho, inclusive hoje eu entrei às 4h30 da manhã no emprego, corri para cá para trabalhar e, graças a Deus, conquistei a vitória. Amém. Você tem 33 anos de idade, já almeja o profissional, mas você sabe que, de repente, se o MMA amador se solidificar, o amador pode ser uma alternativa para você também, de repente, de vez em quando, fazer os testes do seu treino no MMA amador, não é isso? Sim, a lógica é isso, a gente treina para isso. E se as portas estiverem abertas, graças a Deus, até os 35, 36, a gente tem linha para queimar. A gente cai para dentro aí, vamos trocar soco, a ideia é essa. Galera TV Nocaute aí, quero agradecer aí pelo trabalho de vocês aí, pela oportunidade que nos deu aí divulgar o nosso trabalho. E é isso aí, obrigado a galera toda aí, valeu. Agora tá comigo aqui o Guilherme, um dos vencedores dessa noite aqui de MMA aqui em Guarulhos, de apenas 14 anos. Guilherme, conta pra gente como é que foi essa luta e pra você, apenas 14 anos, como é que foi já estar aqui dentro do cage, já tendo uma luta? Eu comecei a treinar desde os 8 anos. Sempre tive esse sonho de poder ser um lutador. Agora eu comecei a minha carreira no MMA com o apoio de todo mundo da minha cidade, dos meus patrocinadores, do meu pai, que são os meus maiores incentivos. Foi incrível pra mim poder participar aqui, foi uma honra. E pra você, você ainda é muito novo, né? Você acha que é importante o MMA amador justamente pra você ter uma experiência, pra quando chegar no profissional já chegar voando? Eu acho que o MMA amador é a chave pro profissional. Por causa que primeiro ele vai ter que aprender, por causa que é muito diferente lutar Muay Thai, lutar Jiu-Jitsu para lutar o MMA. Por causa que é muito englobado, tem muita coisa diferente. Então tem que ir pegando experiência até entrar no profissional. Valeu todo mundo aí e pode esperar que eu ainda vou aparecer muito. Valeu! Aqui comigo o Marcelo, pai do Guilherme, vencedor dessa tarde. Cara, como é que é pra você, pai, treinador, como é que você vê a importância do MMA amador pra uma carreira futura aí do seu filho e do seu atleta? Coração a mil, né? A gente fica angustiado porque eu acompanho ele desde os 7 anos de idade. Então ele já entrou no mundo da luta com 7 anos de idade. Hoje ele já fez mais de 30 lutas de jiu-jitsu, mais de 15 lutas de Muay Thai. E essa na realidade é a segunda luta dele de MMA amador. Então assim, a gente está preparando ele para um futuro próximo. Se Deus quiser, o UFC. E aí, como é que você vê, de repente, a partir dos 18 anos, realmente daqui até os 18, é realmente fazer uma carreira no amador? Você tem alguma meta de quantidade de lutas, alguma coisa do tipo, ou por enquanto ainda está deixando acontecer? Na realidade, a gente está fazendo uma programação para ele lutar até os 16 anos no amador. A partir dos 17, já entra no profissional. E aí, para a gente buscar o nosso sonho o quanto mais rápido possível. Galera, tamo junto aí, vocês vão ouvir muito falar do Guilherme Campos, Tim Silvério, Ryan Grace, tamo junto. Agora aqui comigo os organizadores do evento, Magno Wilson e Natália Calone. Natália, como é que foi pra você, desde ter a ideia do evento até a realização, a execução, o que você sentiu da realização também do evento nessa tarde? Achei que foi muito bom, teve bastante público, foi muito mais que a gente esperava. E desde que nasceu a ideia, que a gente teve a ideia do evento, de apostar nos atletas que estão iniciando, dar oportunidade para quem está iniciando também, né? Para quem tem essa vontade de seguir, ou seguir carreira, ou até mesmo por um esporte mesmo. Nasceu a ideia, conseguimos concretizar graças a muitos apoiadores também. A gente teve grandes apoiadores aí, como o Jundia, o Gui, Max Açaí, grandes apoiadores, e que foi nos
que nos ajudou, né, a poder estar concretizando aí o que nós havíamos planejado, né? E com tudo isso, dado a oportunidade para os atletas estar vindo aqui e estar mostrando o trabalho deles, que não deixa de ser um trabalho. E Magno Wilson, para você que é um dos grandes defensores do MMA amador, você é um dos responsáveis pela Copa Thunder de MMA, mas realizar o seu dentro da sua academia, você acha que tem um gostinho especial? Ah, tem um gosto especial porque hoje foi aquela prova que a gente sempre comentou sobre o MMA como esporte, né? A gente teve 25 lutas, apenas um atleta de 110 quilos, que saiu com um pequeno corte no olho. Então, é aquela ideia do MMA seguro. Qualquer pessoa pode fazer o MMA. Então, a gente teve crianças, senhor de 40 anos, gordinho, baixinho, forte, atletas e pessoas cotidianas, né? Uma das últimas lutas foi um rapaz de 35 anos, dono de restaurante, que ele pediu para lutar. E você via que ele não tinha a mínima condições físicas, né, para lutar. Mas ele veio, lutou, deu o melhor dele, suou, perdeu, mas saiu feliz. Eu acho que a ideia do esporte, né? A minha ideia de MMA, a ideia é como se fosse o karatê, como se fosse o jiu-jitsu. Você ir lá, fazer sua inscrição, lutar, no dia seguinte tá tudo bem. Poder seguir sua vida, passear com sua família, ir pro trabalho. E sei lá, é uma ideia que a gente tenta não só para esse evento, né? Mas passar para os outros eventos também, para ter mais praticantes de MMA. E realmente, a gente já debateu sobre isso muitas vezes e sabemos da importância do MMA amador. Só que poucos grandes eventos abraçam isso. Você acha que é importante também que esses grandes eventos abram os olhos para que, de repente, o MMA tenha mais raízes aí como esporte e tenha mais adeptos, né, que é o mais importante? Não, sim, claro. Dentro do MMA amador, você pode reparar que a gente tem vários níveis, né? Tem esse senhor que eu te falei, que ele simplesmente queria lutar. Temos atletas preparados. Até mesmo atletas com nível já para ser profissional. Então é legal o evento, como o Thunder fez, pegar uma regra intermediária, tirar a caneleira, colocar uma luvinha menor, tirar o capacete e dar espaço para esse atleta tentar, né? Porque querendo ou não, aqui lutou dentro de uma academia, no octógono menor, com os amigos. Como que seria a experiência de estar lutando num evento grande, com televisão, com mídia? Então acho que essas oportunidades que grandes eventos, como o Thunder já fez, o Shotô fez na última edição, abrir esse espaço para o atleta amador, para o cara ver se ele quer ser ou não atleta, eu acho que é muito importante. Galera, abraço, TV Nocaute, como sempre, aí acompanhando o MMA Paulista. Não podia faltar nesse evento. Acompanha aí, daqui algumas semanas vão ter novidades aí sobre o MMA Paulista aí, com apoio da TV Nocaute também. Um aquele abraço para vocês. Fechou, é nóis.